Pedi que Deus vos dará. O quanto sabes pedir? O quanto estás pronto a receber? O mal sempre está aliado à nossa ignorância, nosso orgulho, aos sentimentos fracos que estão em nós. O que nos impede, muitas das vezes, de caminharmos, de melhorarmos, são esses sentimentos que nós temos, são as más interpretações que nós fazemos. Primeiro, por tudo que nós fizemos e deu errado. Por tudo que nós aprendemos e não praticamos. Por todo o nosso orgulho. Por tudo que nós não fazemos. É preciso ter bom senso. Ter bom senso para saber o que fazer. Não agir pelo desespero, mas agir por consciência. Consciência da nossa capacidade diante de tudo que nós aprendemos, fazemos e o que precisamos corrigir-nos para essas novas fases de vida que iremos ter. Todos têm um problema, problemas materiais. Mas o que são problemas materiais se não algo que nós criamos? Sejam doenças, sejam relacionamentos, seja a forma com que nós conduzimos a nossa vida e hoje nos deparamos com um bloqueio tão grande que se nós olharmos para trás, veremos que demoraremos muito tempo porque escolhemos o caminho errado. Escolhemos errado e ficamos diante desse paredão, olhando para ele sem saber o que fazer. Nessa hora, você não pensa em retroceder. Você não pensa que talvez dê tempo de voltar e recomeçar. Aí vem em busca de uma ajuda de um outro plano, onde tu vai fazer suas preces, tu vai lembrar-se dos ensinamentos trazidos por um ser celestial há muito tempo, onde você precisa corrigir aquilo que você fez e deu errado. Ora, a origem dos nossos problemas talvez seja a falta de conhecimento integral dos planos que nós fizemos e apenas fizemos o início e o meio do plano. Não imaginavas que nas formas, nas contingências de tudo o que aconteceria na vida poderia nos desviar do nosso plano de vida. E para corrigir esse plano de vida, é preciso refletir sobre o começo e o meio, porque são os nossos pensamentos, as nossas índoles, ou o nosso conhecimento, que precisa se fazer algumas reformas, reformas custosas, reformas difíceis, porque já está enraizado em nós alguns costumes, alguns hábitos, difíceis de serem mudados. A razão de tanta dificuldade são oriundas da nossa resistência. Porque até então, nós sempre achávamos que estávamos certos nas nossas escolhas. Até então as coisas deram certo, meio que balanceando cá ou lá, mas sempre no final algumas coisas davam certo, ou seja, tu foi fazendo remendos novos em pano velho, mas chega um tempo que não há mais panos velhos para remendar e você não consegue mais colocar remendos, e tantos remendos já feitos na vida,
fica difícil remendar mais alguma coisa. A mudança de consciência, a mudança de pensamento, a introspecção, o recomeço, para que você reorganize o seu plano de vida, onde você vai pensar se é realmente desta forma que você precisa viver. A qualidade de vida que você imaginou sonhar, imaginou ter, e cujo tempo que você tem agora, talvez não seja a melhor escolha a fazer. Procure sempre cuidar da sua alma. Procure ter sempre tempo para ter os cuidados com o espírito. Se tu nunca tem tempo para buscar a excelência divina, ou seja, aquilo que te aguardará quando tu partir do plano material para o plano espiritual. Todos são espíritos encarnados. E se não houver nada que te esclareça sobre a sua conduta na vida na Terra, você vai plantar muitas coisas, colher muitas coisas, mas sempre aparecerá alguém para querer tirar as coisas que você tem, e você, de forma invigilante, vai criar conflitos mais na sua vida. Quando você cria o hábito de cuidar da sua alma, você já vai recebendo a orientação que vem do plano dos espíritos, para que você vá fazendo as correções, vá corrigindo já o seu plano de vida, adequando a sua existência, qualidade verdadeira de vida. As suas buscas não podem ser somente material. A sua busca não pode ser apenas o conforto material ou a segurança material da tua vida. Pois você é um espírito. Tu é um espírito que está caminhando na Terra, cuja sua vida é espiritual. Tu estagia na Terra para voltar ao mundo espiritual melhor. Tua qualidade de vida que você tanto precisa, precisa começar por dentro. Precisa começar pela alma, pelos sentimentos. Para você não ficar preso às coisas materiais e isso te causar desconforto. O que pede você na prece? O que pede você na prece? Se tu faz uma prece, tu logicamente vai pedir a Deus, ao Cristo, a quem você acredita, que intervenha por ti. Mas o Espírito, vindo das suas falhas, ele sabe que precisa cuidar dos teus sentimentos, da sua fé, para que você não desacredite do que você é capaz de fazer dentro de uma qualidade de vida a ser alcançada. Paz interior. Paz interior. Para que você não lute para ter coisas e esqueça de viver. Você lute para comprar coisas e não usufrua dessas coisas e não viva. Os resultados de uma vida precisam ser mais completos. Quando Cristo ensina, busca a Deus em primeiro lugar, que as coisas materiais vêm, tenha tempo para tu ir à igreja, ir à casa espírita. Busque a Deus, busque. Mas quando tu fica preso dentro de casa e acha que Deus vai lá na sua casa, você já está mostrando a sua ociosidade de achar que todos precisam ir atrás de você. E as igrejas, as casas espirituais da Terra foram trazidas na Terra para que tu vá a ela orar, meditar sobre o melhor caminho a seguir na sua vida. Aqui nós observamos que há muitos problemas pessoais, espirituais, há problemas físicos, há doenças, há problemas com relacionamentos,
Aqui há problemas econômicos, muitos com problemas econômicos, muitos que vêm pedir aos espíritos que ajudem a ganhar dinheiro. Ganhar dinheiro. E os que já acompanham os trabalhos desta casa, sabem que essa casa trouxe ensinamentos durante um ano. Como você manter o seu equilíbrio, como você equilibrar a sua vida, como você ser feliz. Alguns perguntam o que esse tonel pode estar fazendo aqui, o que esse barril está fazendo. Nada mais é do que a segunda fase de um plano de iluminação da tua vida. Como todos têm muitos problemas na Terra, e o que ajuda a resolver os problemas na Terra é aquilo que você ganha com o seu trabalho, ou seja, aquilo que você vende de ti e que espera receber, ou seja, o seu dinheiro é fruto do trabalho, dinheiro não é coisa do diabo, mas é os resultados dos seus feitos, então é sagrado. A primeira magia que os ciganos fazem, e sempre fizeram em suas vidas, sempre foi magnetizar o dinheiro durante a primeira lua do ano. E foi feito isso durante todo o mês de janeiro. Mas que a segunda fase para que as coisas melhorem e mantenham o equilíbrio é uma cerimônia que o Cristo trouxe. Lavar os pés. Lavar os pés para ter parte com Deus no céu. Mas quantos fazem isso? Quantos lembram-se da importância de se lavar os pés para que você tenha uma jornada mais feliz? São passos que serão dados para que ao longo do ano você se equilibre e você lute por alguma coisa que realmente vale trazer paz e harmonia. Preste atenção. Primeira magia, se magnetiza o dinheiro, logo em seguida, tem que se lavar os pés para tu lavar a sua mente, como ensinou Cristo a Pedro. Cristo ensinou a Pedro com humildade, que Pedro não admitia que o Cristo lavasse os pés dele. Então Cristo disse, não terás parte comigo no reino de Deus, ou seja, o orgulho, os caminhos errados. Aí Pedro acordou e disse, então Senhor, não lave só os pés, mas lave os braços, lave a cabeça, lave o corpo, lave o meu espírito, para que eu possa cumprir a minha missão. Assim como você precisa cumprir a sua missão, com a sua família, com o seu trabalho, com os que te cercam. Porque a próxima cerimônia será para se abrir os caminhos. Preste atenção ao esforço que os espíritos fazem e como as coisas precisam ser feitas diante dos objetivos que você tem no plano material. Magnetiza-se o dinheiro, lava-se os pés, faz-se a cerimônia para se abrir os caminhos, para se logo em seguida vir prosperidade. A prosperidade vinda no mês 4. Início de uma jornada produtiva. Para que logo em seguida seja feita a magia do trabalho. Justamente no mês que logo no primeiro dia se comemora o dia do trabalho no mundo. Preste atenção aos passos da sua jornada. E logo em seguida vem a cerimônia do amor, onde se trabalha a união dos casais, da família, para que cada um se proteja, para que logo no início de um novo semestre, faça-se a cerimônia de fechamento de corpo, para que evitar que os males compliquem a sua jornada no segundo semestre. Aí vem as lembranças, o cerimonial egípcio que é para trazer lembranças dos seus antepassados, da sua jornada em suas vidas anteriores, para que você valorize aquilo que a natureza vem lhe dar. A cerimônia de harmonia, de felicidade,
chegando junto com a primavera, para que a fortuna lhe seja dada ao final do mês de outubro, a fortuna para chegando ao mês de novembro, tu faça a cerimônia da gratidão, começando com seus antepassados, com os finados, você agradecendo aqueles que te antecederam, fazendo uma prece, acendendo incenso, lembrando-se daqueles que te ajudaram, seus pais, seus avós, seus amigos, aqueles que te deram o primeiro trabalho, aqueles que te ensinaram a escrever, a ler, para que ao mês de dezembro, você faça aquilo que o Cristo fez, cerimônia da caridade, onde de tudo que tu colheu durante o ano, essa história de dízimos que tem por aí, é para tu fazer caridade, é tu ajudar teu próximo. É onde as instituições mais esperam que o espírito do Natal esteja no teu coração. Porque durante todo o ano, aqueles que seguem os ensinamentos prosperam. Prosperam. Mas não há elo forte se faltar um elo. Se a corrente não vale nada, se tu perde um elo desses 12 trabalhos que são ensinados mês a mês, a que você trabalhe a sua fé. Porque todo trabalho, todo cerimonial começa com uma prece. Para você não perder o caminho do seu plano de vida. Qual é o teu sonho? O que você deseja? O que é que tu pediu ao Cristo no primeiro dia? Porque depois de dezembro começa um novo ano, uma nova jornada, um novo plano de vida, um novo começo. Preste atenção, passo a passo. Não lamente o que você perdeu, o que cai da carroça de um cigano, já não pertence mais a ele. Não lamente o que você perdeu. Não lamente se perdeu o emprego. Não lamente se perdeu um carro, se perdeu uma casa. Se perdeu alguém, não lamente, olhe para frente. Olhe para frente, porque às vezes você não enxerga que você precisa aliviar a carga que está em ti para tu caminhar mais em paz, mais leve. É Deus mostrando que tu está carregando algo além do que você pode carregar. É Deus lhe mostrando que tu está querendo ter coisas além do que você pode ter. Por quê? Porque ainda você não tem o conhecimento necessário para ter domínio sobre as coisas. Por isso ele diz, busque a verdade. Que a verdade te liberta da ignorância das coisas. Não tenha inveja dos outros, mas guie-se pelos bons exemplos. Brilhe a vossa luz, para que os outros a vejam, sigam-na. Então siga uma boa luz, siga um bom exemplo. Seja disciplinado. Amanhã é a cerimônia do lava-pés. Começam com a magia, a purificação. Daqui a pouco, as ciganas estarão fazendo os perfumes para que você consiga imantar-se. É magia, são as flores, é a água, são as essências divinas para que você sinta o perfume da felicidade, sinta o perfume da vida. Magia se faz com amor. Magia não é para fazer o mal, é para lhe trazer alegria, mas principalmente paz, que sem a paz interior, tu vai se matar de trabalhar, tu vai reclamar o tempo todo de tudo, aí tu vai olhar-se diante do espelho, aí o espelho te pergunta, o que é que você tem para me dizer? O que você tem para dizer para quem está do outro lado do espelho?
O que que eu fiz da minha vida até hoje? Eu reclamo do meu pai, reclamo da minha mãe, eu reclamo porque as coisas estão difíceis, eu reclamo porque eu não consigo vender isso, eu reclamo porque eu não consigo comprar aquilo, eu reclamo porque eu não consigo ter isso, eu não consigo ter aquilo. E às vezes aquilo que tu quer parece ser tão simples, mas tu não vê que a sua mente é tão complicada que as coisas simples tornam-se inalcançáveis. Aí tu joga tudo isso nas costas de alguém e vem e cobra do Espírito: por que que eu ainda estou assim? Como se o Espírito fosse o culpado de tudo que tu fez no seu passado, no seu presente, das suas escolhas, que tu estudou a profissão errada, que tu escolheu o caminho errado, escolheu a pessoa errada para conviver. Aí tu reclama com o Espírito porque escolheu o marido errado, porque escolheu a mulher errada, como se o Espírito fosse culpado dos processos que você tem hoje, das palavras que você proferiu e ofendeu, magoou, e hoje sofre as consequências. O Espírito tem muito bom, grato sentimento para ajudar. Só que nós não podemos interferir nas suas escolhas. Quantos vieram a nós perguntar de relacionamento, o Espírito fala: não é para você. Mas tu não concorda com o Espírito porque tu quer ter. Aí sofre. Sofre. Aí pergunta para o Espírito: por que não? O Espírito fala: porque não é o compromisso seu. Não é teu compromisso essa pessoa. Aí tu insiste. Aí quebra a cara, sofre. Aí pergunta para o Espírito: por que que deu errado? Aí sofre as consequências das escolhas. Aí aumentam os karmas da vida. Pergunta aos Espíritos: saio do trabalho? O Espírito fala: não, não saia. Aí tu fala: eu não aguentava mais sair. E agora, Espírito, eu estou desempregado. Se vira, me arruma outro emprego. Nós ouvimos tudo isso. Acreditem. Espírito, eu estou endividado. Eu preciso de dinheiro. O Espírito fala: cuida mais da tua alma, para tu não aumentar a dívida que você tem. Aí você, no desespero, contrai mais débitos. E tudo aquilo que o Espírito fala para você, que você precisa aprender, você fala: mas isso eu já sei. Mas você já sabe como o Espírito te ensinou? Não, mas eu sei melhor. Então, cada um faz as suas escolhas. Primeira coisa é colocar Deus no seu coração. Segunda coisa, tire as suas culpas. Pare de se culpar. Não se desmereça. Nunca se desmereça. Sempre se coloque como um aprendiz, porque sempre haverá alguma coisa para você aprender. Sempre. Tenha humildade. Procure se reconciliar com as pessoas com quem você não se dá bem. Procure se reconciliar. Tente fazer isso. Você precisa aliviar o peso dos seus ombros, para que a sua mente consiga visualizar que esse paredão que você vê, ele já saiu dali. E que entre esse paredão existe um caminho. Existem fendas que você pode escalar, você pode passar e reiniciar a sua jornada. Não tema os problemas. Quando alguma coisa para,
é porque algo novo vai começar. Se tu perdeu um emprego, é porque algo novo vai começar. Se tu acabou ou terminaram um relacionamento, é porque algo novo irá vir até você. Pense nisso. Não lamente nada. Mas seja disciplinado. A magia só acontece se você fizer. Se você fizer a magia, ela acontece. Pode acreditar. Quando tu acende uma vela, faz uma prece, algo começa a mudar em você. Quando você faz uma prece, pega um livro, tu vai ler uma página, tu vai ver que ali há uma lição a você. Com isso, você vai reescrever seu plano de vida. E seu plano eterno de vida. Porque nessa vida, tu pode achar que já está no fim da vida. Mas nós podemos te falar que tu pode estar prestes a começar uma nova vida. Deus bendiga a todos.